Nesse vídeo eu vou contar quais são os canais de atendimento da Caixa Econômica Federal para que você consiga resolver todos os seus problemas e tirar qualquer dúvida. É só acompanhar até o final. Mas antes, eu vou pedir para você se inscrever no nosso canal e ativar o sininho com as notificações de todos os vídeos que chegam por aqui. Ah, dá para você compartilhar também com os amigos, eles vão te agradecer. A Caixa tem vários canais de atendimento e cada um acaba sendo mais eficiente para resolver algum problema, um problema específico ou tirar alguma dúvida. Então, eu vou mostrar para vocês quais são eles. O primeiro é o aplicativo da Caixa. Os aplicativos da Caixa podem ser baixados no seu celular, mas é importante a gente colocar aqui que vale você procurar a loja oficial do sistema operacional do seu aparelho, que pode ser o Google Play ou a Apple Store. Baixe o aplicativo e aproveite tudo que ele oferece durante 7 dias por semana, 24 horas por dia, da onde você estiver. É uma comodidade que veio para ficar. Existem dois tipos de aplicativo da Caixa, os aplicativos Habitação Caixa, e por meio desse você consegue acompanhar o seu financiamento do telefone mesmo. Com esse aplicativo, você consegue mudar a data de vencimento das suas prestações, utilizar o FGTS para amortizar a dívida em até 80%. Além disso, você consegue imprimir o boleto para fazer o pagamento e muito mais, além de consultar o seu saldo. Ah, dá para também pausar o financiamento e renegociar a sua dívida. Aplicativo Cartões Caixa. Esse aplicativo, ele vai ajudar muito para quem quer acompanhar ou renegociar dívidas de cartão de crédito pessoa física ou mesmo cartão de crédito da sua empresa. Com ele, você pode acompanhar a fatura, imprimir ou gerar a segunda via do boleto, parcelar a fatura se for necessário, pode simular acordos com parcelas de até 96 vezes no caso de renegociação de dívida do cartão de crédito, pode alterar a data de vencimento e muitas outras funcionalidades que facilitam o seu dia a dia. A Caixa também disponibiliza atendimento pelas redes sociais, Twitter ou pelo Messenger do Facebook. E o atendimento nas redes sociais ocorre das 8 às 20 horas durante os dias úteis, ou seja, de segunda a sexta. Prefere ligar? Então tem a central de atendimento telefônico. As centrais de atendimento telefônico da Caixa estão disponíveis nos dias úteis, ou seja, você deve desconsiderar finais de semana e feriado, também das 8 às 20 horas. Você pode ligar para o número que vai aparecer aqui na tela e selecionar a opção 2, caso você queira pausar as suas parcelas de financiamento habitacional ou de empréstimos pessoais. Para a segunda via da fatura do boleto do cartão de crédito e solicitar empréstimos habitacionais ou para sua empresa, você deve selecionar a opção 8. Se você quer renegociar ou negociar alguma dívida com cartão de crédito, você tem que procurar a central de atendimento a cartões de crédito. E para isso existem dois números que variam de acordo com a categoria do seu cartão. Nos números que vão aparecer aqui na tela, eles vão servir para aquelas pessoas que têm o cartão Black, Infinity, Platinum e Nankin. Já esses números de agora vão ser úteis para as pessoas que possuem o cartão da Caixa de outras categorias. Ainda se tratando de canais de telefone para receber atendimento, existe um específico para a habitação. E nesse caso, nos números que estão aparecendo agora aqui na tela, você deve entrar em contato de 8 às 20 horas durante a semana, ou seja, nos dias úteis, para tratar sobre assuntos como imprimir segunda via do boleto, pausar o financiamento, renegociar parcelas e consultar as condições do seu financiamento. Se você recebeu o contato de uma empresa terceirizada que está te procurando para negociar uma dívida em atraso em nome da Caixa Econômica Federal, é muito importante que você verifique na lista, que eu vou deixar o link lá na descrição, para ver se essa empresa que te contactou é uma dessas. Porque somente as empresas que estão nessa lista estão autorizadas a negociar dívidas em abertos no nome da Caixa.
Mas se você tem dívidas em aberto e prefere negociar, você pode também mandar uma proposta acessando o site da Caixa Econômica Federal. Dentro de 10 dias úteis, eles vão analisar a sua proposta e vão te comunicar se ela foi aceita ou não. E aí, gostou do vídeo? Se gostou, deixa o seu like, que ele é muito importante pra gente. E continue acompanhando os nossos vídeos, porque eu vou seguir descomplicando os bancos para vocês. Até mais!